E aí, pessoal? Até o próximo vídeo. Eu vou editar o vídeo para que vídeo que eu posso gravar agora? Santos e Palmeiras. Ah, foi. Santos e Palmeiras já foi. Vem Inter, depois eu vou lá rapidinho aqui, né?
Deixa agora o seu like e se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho da notificação para não me perder meus. Não, pessoal. Isso aí, pessoal. E até o próximo vídeo. Mas agora começa. Olá, pessoal do canal do Matheus Barbosa Vlog 20, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, pessoal, já deixa seu like. Antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ativar o sininho da notificação, pessoal. O vídeo de hoje, pessoal, vou jogar, trazer mais conteúdo de futebol de botão, pessoal. Hoje vou fazer mais um vídeo de futebol de botão. O time hoje é Santos. Não, é São Paulo. É Santos e Corinthians, pessoal. E é isso, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. E me segue lá no TikTok, MatheusAgua31. Isso aí, pessoal. Ontem eu perdi de 8-0 ontem do meu primo Enzo. E é isso, pessoal. Deixa comigo. Deixa o seu like. Isso aí. Acho que vai ser Santos. Vou trocar. Vai ser o outro Santos jogou hoje. Vai ser Santos e Palmeiras, tá bom, pessoal? Isso aí, pessoal. Melhor assim, pessoal. Assim, ó. Só fica assim, já com assim. Assim e assim. Isso aí, pessoal. Zero. Tá se Palmeiras.
Só com esse vídeo hoje. Palmeiras, lá do Palmeiras. Tá. Olha lá, muita bolinha, bolinha. É só um vídeo. Um clássico, ó. Pessoal, um vídeo de clássico hoje, pessoal. Palmeiras e Santos. O Palmeiras guardou da partida. Transformando a minha mão de patrão. A bebecida do meu quarto, o quarto campeão. Vai começar o jogo, agora vai começar o jogo. Agora tá. Agora já tá, agora. O jogo é. Agora. O jogo, os jogadores já estão em campo agora, pessoal. Pessoal, o Santos já está em campo. Os dois já estão em campo. Nossa, todos. E pessoal. Uau. Cadê o time? Aqui. Merito. Esse é banco. Banco. Banco do Palmeiras.
direito. O Palmeiras. Placar. Palmeiras, placar. Não tem só 1-0, 1-1. Palmeiras. Agora, o torcedor do Santos. O jogo do torcedor do Santos. Pessoal, agora vai ser a escalação do Santos. Bom, depois eu tenho. Começou o jogo. Começa. Estão todos. Vou avisar aqui. Valeu, Santos e São Paulo. Santos. Palmeiras. Santos. Cadê Santos? Meio a bola. Valeu.
A Palmeiras não voltou pra mim. Não, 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 não. Quase. Escanteio pro Palmeiras. Pessoal, escanteio para o Palmeiras. Zero a zero vindo pra cá, pessoal. 0-0. Eita. Cadê Santos? Veio o amor. Daleu, daleu. Dale Santos, meu irmão. Palmeiras, hoje vai ser o Palmeiras. Ninguém me ama. Cadê o Palmeiras? Ih. Não desce aqui, não. Valeu. Moro Palmeiras, Moro Palmeiras! Escutei de novo, Palmeiras, Palmeiras! Ó, Palmeiras! Eu vou do Palmeiras, gol! É do Palmeiras! Olá, sou o André Palmeiras! Anulado. E aí, pessoal, o Palmeiras tá no ataque agora. Tá na defesa. 0-0 ainda. Você fecha, não tá?
Tá fechado aqui. Tá fez. Palmeiras jogando Palmeiras. Uma batalha aqui. Agora é só ver. A trave! A trave! Eu vou para o Palmeiras, vou para o Palmeiras, pessoal! Palmeiras! Você, Palmeiras! Era 1-0 aos 20 tempo. Isso foi muito bom, João. Valeu! Palmeiras, pessoal. Vamos ver Palmeiras. Palmeiras. Muito difícil, não sei o Palmeiras. Procurando. Valeu! O Palmeiras foi 1-0. Pessoal, um diferente tempo. É, pessoal. Agora dá tempo.
Vai fazer. Mas nós temos tempo, pessoal. Show dos intervalos, show. Intervalo, pessoal. Show do intervalo. Agora fez as. Show do intervalo, agora. Vamos ver se tinha. Um ano, time. Entre esse time agora. Opa. Vamos ver. E aqui. Vamos fazer time, pessoal. Escalação. Trocou de escalação. A mistura. Trapa o goleiro. Olha o teste de bola. Faz o dois zagueiros. Meia. Bota um aqui. Nada a fazer. Beleza. Nada a fazer aqui. Exploração. Certo. Dois zagueiros, dois laterais, três meia e três atacantes. O resultado está feito. E 11 com o goleiro. Olha, time. Vamos ganhar agora. Vamos trocar de lado agora. Vamos subir pra cá. E o Palmeiras tá lá. Só vendo pra cá. E pessoal, agora é o segundo tempo. Começou o segundo tempo. Tempo. Nossa, todos. Muito. Passou um tempo, vou voltar para o segundo tempo agora. Passou um tempo. Terminou o vídeo. Aí, pessoal. Tempo agora. Eu tô vendo que cada um tem um jogo. Vamos jogar tudo. Você deve dar um. Nossa, tudo agora para ganhar. Olha, vamos achar esse gol e ganhar. Tipo, agora só todos. Um, dois, três, cinco, seis, todos.
todos. Vamos virar isso pra cá agora, vamos virar com tudo. Esse é desse. Bom. Deixa esse aqui. Vamos lá. Vai fechar agora, você vai jogar fechado. Aqui, aqui, aqui. Três aqui. Vai sair do Palmeiras agora. Um, dois, três, Palmeiras. Vamos, vamos. Valeu, mano. O segundo tempo, pessoal. Vai pra cima dele, seu Tuz. Alô? Gol! Gol! Nossa! Tô! 2-0, 2-1! Gol! É do Santos! Bom, pessoal, foi do Santos. 2-1. Valeu. Golaço. Mano do Santos aí. Quase. Gol. Outra. Gol. Palmeiras. Valeu. Opa, tá aí, ó. Outra. Gol! Vamos lá. Vamos, Santos. Olha o gol do Santos ali. Gol do Santos. Pessoal, esse é o pé. Volta a pegar. Quando for melhor.
Tá bom. A 4 a 1. Poeiras. Agora devendo para trabalhar. Do Santo 5 e essa seis um. Do Santo 7 a 1. Quase.